É o seguinte, rapaziada. Voltei de viagem, cobri lá o novo EA Sports FC, fiz um vídeo mostrando pra vocês um pouco do jogo. Agora é aguardar esse jogo lançar, quando sair a gente vai ter muito conteúdo novo. Mas eu tenho uma novidade bacana, eu vou sortear o jogo EA Sports FC pra vocês. Onde vai rolar o sorteio? No meu Instagram. Vai seguindo lá, @lucasescordeiro, quando chegar a 200k lá, tá? Eu vou realizar o sorteio e assim que lançar o jogo também. Não sei quantas versões eu vou sortear, mas vai rolar o sorteio, beleza? Então já vai seguindo pra gente bater 200k e assim que lançar o jogo, eu já meto sorteio, tá? E aí quando lançar o sorteio, vocês vão ver lá o que vocês vão ter que fazer pra participar, mas basicamente vai ter que curtir alguma foto, comentar alguma coisa. Isso eu vou anunciar quando eu chegar a 200k. Tá? Vamos pra lá, rapaziada. Ainda estou gripado, tô melhorando devagarinho, tá tenso. Voltei com uma gripe terrível, mano. Bizarra. E faz tempo que eu não jogo draft, né? Porque eu viajei, fiquei fora. Então eu não sei se temos cartinhas novas, eu tô desatualizado. Eu não sei se tá apelão ainda, mas começamos com dois tots. E eu lembro que um dos últimos drafts que eu gravei era... Oxi, pera, que tem aqui o Martinelli Tots, vem pra cá. Mas os level ups estavam aqui simplesmente destruindo. E olha só, já temos aqui boas cartinhas também, tá? Corona é um level up, acabei de falar. Mas aí tem Jota, Jairzinho, mas vou pegar o Van Persie, vai. Agora a gente tem um momento patrocinador para maiores de 18 anos. Então se você não tem 18 anos, você pula essa parte. E se você não curtiu o que eu vou mostrar aqui, você também pula, beleza? Seguinte, a Blaze é nossa patrocinadora e ela tem a parte de cassino e também a pós-esportivas. Para você achar a pós-esportiva no site oficial, é só chegar aqui em esportes que vai abrir aqui tudo direitinho para vocês. Tem vários esportes, vários campeonatos, inclusive a Série A, Série B, Copa do Brasil, Libertadores. Bom, eu vou vir aqui no Brasileirão Série A porque a gente vai ter alguns jogos interessantes. Mas olha só o que eu tô pensando, que eu acho que pode dar bom nessa rodada. Flamengo e América. O Flamengo tá no momento bom, o América mais ou menos. Mais ou menos ainda tô sendo simpático com o América. Ele tá simplesmente na lanterna enquanto o Flamengo é o segundo colocado. A vitória do Flamengo está pagando pouco, porque é muito provável que o Flamengo ganhe, ainda mais jogando no Maracanã. Então eu vou aproveitar aqui e vou fazer uma aposta na vitória do Flamengo. Eu cliquei aqui então e olha só, vai aparecer aqui no boletim, que fica aqui embaixo, tá? E olha só, eu tô com 2.192, eu não tô com um valor muito alto aqui não na minha banca, mas como eu acho que vai dar bom, o Flamengo pode ganhar, eu vou fazer uma loucurinha, vou botar 2.000. E lembre-se, gente, muita atenção, tá? Só vai usar seu dinheiro que você pode. Isso aqui é pra se divertir, isso aqui é entretenimento. Se você não tem dinheiro pra fazer isso, não faça. Não faça isso, beleza? Então, beleza. Se eu ganhar, eu vou ter aqui um ganho possível de 2.760. Apertei apostar. Vai sair aqui do meu total, sobrou só 192. E se eu vier aqui na aba Minhas Apostas, vai estar aqui, ó. Eu posso fazer o cash out já, mas não. Vou esperar o jogo pra ver o que vai rolar. Vamos ver se você pé frio ou pé quente. E todas as suas outras apostas estão aqui, então aqui você tem um controle, se liga, eu perdi várias, ganhei algumas, ó, 1, 2, 3, 4, 5 eu ganhei, perdi 1, 2, 3, 4, 5, tô ali, meio a meio, né, meio a meio. É isso, se você quiser participar, use o nosso cupom LUKE, porque no seu primeiro depósito você ganha um bônus de boas-vindas. Além disso, dá pra fazer aqui depósito via Pix, o dinheiro cai na hora já pra você usar, pra sacar também é super simples, via Pix, fácil e rápido. Eles têm suporte ao vivo 24 horas pra vocês, então se você tem algum problema com a plataforma, é só vir aqui no suporte e tentar resolver com eles, beleza? Mais uma vez para maiores de 18 anos, e não se esqueça de usar o nosso cupom LUKE, se você quiser fazer parte aqui. E a parada é o seguinte, né? Quem não assistiu o vídeo das novidades aí do EA Sports FC, tem uma novidade muito boa pra gente que curte draft, né? Nosso canal aqui, a gente sempre tá fazendo draft e, cara, é uma novidade bem legal mesmo. Eu vou falar agora, é o seguinte. Por exemplo, o Van Persie, a gente vem aqui em posições alternativas, ele joga de meio campo direito. Então, se eu botar hoje ele em meio campo direito, se tivesse meio campo direito na tática, ele perderia o entrosamento, ele não ficaria assim, tá vendo? No próximo jogo, o EA Sports FC 24... ele vai poder ter entrosamento mesmo as suas posições secundárias. Cara, isso faz muito sentido, né? Finalmente a EA mexeu nisso. E fora do draft, no Ultimate Team, você vai poder também fazer isso. É, só que também não vai existir mais as cartas que mudam posições. Então, assim, foi uma melhora realmente bem, bem legal. E os icons vão dar entrosamento para cada liga. Então, por exemplo, esse Van Persie daria entrosamento aqui para o campeonato francês, daria um ponto de entrosamento para o campeonato inglês. Então, esses jogadores já teriam um pontinho de entrosamento também. Ficou bacana essa novidade. E vamos lá, né? Vamos ver se a gente consegue um time da hora. Até que a gente tem algumas cartinhas de destaque aqui, mas eu queria algo melhor. Opa, aqui foi tenso, tá? Nossa, foi lindo aqui. Caio Henrique level up, Davis, Robertson, Zinchenko e o Theo Hernandes. Mas vou pegar o Davis, né?
Deixa eu ver se caiu o Henrique, mano. Ó, eu poderia botar ele de meio campo esquerdo no próximo FIFA, né? No EA Sports FC, e ele não perderia entrosamento. Então é muito bacana isso. Deixa eu ver o Davis. É, vamos de Davis aqui, não tem jeito. E cara, minha voz ainda está voltando ao normal, tá? Nossa, bala aqui de lateral direito. Essa me surpreendeu total. Que isso, o draft tá apelão demais, mano. Vai ter que ser ele, tá? Ele é tudo acima de 90 menos finalização. Olha o ritmo dele. É o maior que tem aqui, disparado. Ele tem a defesa absurda. Mano, que cartinha doida. Ele joga de lateral esquerdo também. Ala direito e ala esquerdo. Que cartinha absurda. 5 de perna ruim, dedicação alta na defesa. Não tinha testado ele de lateral direito ainda. Adorei. E agora no gol, vamos pegar o senhor Donnarumma. Então, mano, a gente tá com um time bem bacana. Acho que precisava melhorar o meio campo central, tá? Mas esse bala aqui tá demais, velho. Cara, tô louco pra testar ele. Goleiro reserva. Vamos pegar aqui o Kobel. Pablo Mari. Olha só isso. Flamengo está aqui. Aqui eu vou trazer o Javi Galan. Seguimos. É, agora deu aquela enfraquecida, né? Mas foi uma sequência muito forte. Foi uma sequência muito boa. E agora já deu uma melhoradinha de novo. Temos o Tela, temos aqui o João Mário. Ele faz meio campo central? Ó, acho que eu vou escolher ele, tá? Tem o Pedro também aqui, mas eu acho que eu vou pegar o João Mário. A gente precisa realmente melhorar nosso meio campo central. E aqui foi bom, hein? Simons, Félix e Musiala, mano. Musiala também faz meio campo central. Vai ter que ser ele. Tem esse Félix aqui que é, também faz meio campo central. O Musiala empata ali no ritmo. Ele ganha na finalização, o Félix. Ganha no passe, perde na condução, perde na defesa e empata no físico. Ele tem 5/5, deixa eu ver o Musiala. 5/4, difícil, hein, mano. Olha, eu já testei esse Musiala algumas vezes, então vou dar a chance pro João Félix dessa vez. Etozinho é brabo demais. Mais uma cartinha sensacional. A gente já tem o Van Persie, mas o Eto'o também é lindo. Oxi, não para de vir ponta direita, absurdo, mano. Cara, não tem como não escolher o Henry, tá ligado? Pera aí, vou ter que fazer isso, mano. Não tem jeito, olha isso, olha a sequência. 96, 96, 98. O que aparecer agora é bônus total. Ainda vem o lateral esquerdo, deu Piero. Cara, que eu já tô bem de lateral esquerdo, tá? Eu já tô bem, senão eu escolheria esse cara aqui. Vou ter que pegar o Del Piero. Ironiei não para, ainda manda aqui De Marcos. A gente já tem lateral direito também bom. Vou pegar o Vitinho aqui, botar ele titular. E agora faltam 3 cartinhas. Donnie ainda mandou o Messi 98, tá de brincadeira, tá de brincadeira. Que é isso? Eu fiquei fora alguns dias do draft e simplesmente tá uma apelação danada. Que isso? Zanetti. Mano, será que eu vi a carta boa aqui ainda no final? Veio, tá? Fofana, pô. Que isso, mano? Nossa, não sei nem o que eu vou fazer aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Com 93 de classificação, o que eu vou fazer? É o seguinte, né? A zaga poderia ter ficado um pouquinho melhor, mas tá bom. O time tá forte. Minha ideia é botar o Félix aqui no lugar, talvez, o Marquísio. Tá, o Fofana no lugar do Vitinha. E aí, depois a gente vai testando aqui. Messi na frente, Eto'o, Van Persie. A gente tem muita opção, né? Mas o time tá muito forte, mano. Poxa, Eto'o 98 e o Messi 98. Se o Messi fizesse uma meiuca ali, ele faz meio campo direito, né? Numa dessa, a gente encaixa ele aqui, velho. Não sei. Vou pegar o treinador. Peguei aqui o português. E quem está ansioso para o EA Sports FC 2024, comenta. E não se esqueça de me seguir no Instagram, porque vai rolar um sorteio quando lançar o jogo, tá? E quando a gente chegar a 200k lá também, falta pouquíssimo. Vai seguindo lá para a gente fazer sorteio da hora. O cara também tá com um time bom e com o Maguire no ataque. Nossa, Maguire no ataque é brabo. A expectativa é a melhor possível pro jogo, Caio Ribeiro. O cara já vem para cima. Perde a posse. Alguns dias sem jogar, né, mano? Tô durão. Boa, cruzamento. Ai, ai, ai. Nossa. Nossa senhora. Ó o Henry. Nossa, quase. Por cobertura, um lançamento. Cruzamento, Henry, quase. Bola bem enfiada. Faz perigo, hein? Benzema, boa, Donnarumma. Martinelli com a bola. Boa bola. Félix, quase, mano. Dividiu. A arbitragem prefere dar a vantagem. Ele viu a falta. Ó, o Martinelli. Defesaço. Ó, o Henry. Ah, pegou bem o goleiro. Toca de bola enfiada. Boa, Félix. Chegadaça linda do time, mano. Caraca, mano. O time tá brabo. Boa jogada. Recebe de volta. Goretzka, faltou ali uma habilidadezinha pro Goretzka, mano. Agora é perigoso, tá? Ainda bem que ele deu uma adiantada com o Maguire. Aí não, Maguire.
Boa bola. Félix, nossa, o Félix tá destruindo, mano. Que isso? 2-0. O Martinelli. Tem espaço de sobra pelo lado. O Martinelli, nossa, merecia. Henri, não deu. Henri, defesaço. Mano, o goleiro dele tá catando muito, velho. De novo, Henri. Nossa, quase. Henrizinho. Ai, não deu, mano. Essa grande vantagem no placar é mais do que jogo. Nossa, que velocidade do Benzema. Quase. Arbitragem confirma, mas. Boa bola. Agora, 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 agora. Mais um, três, três. Bom, o jogo tá bem encaminhado, rapaziada. Vamos botar então o Henry aqui na frente, tirar o Sanches e trazer o Messi. Porque daí a gente vai ter dois jogadores 98 no ataque, vai ficar muito forte, né? Se encaixar o time, é claro. Boa jogada. Martinelli. Pegou firme o goleiro. Ó o Messi, boa jogada. Balak. Martinelli, quase. Henry na lateral, tem liberdade, pode avançar. De novo veio o time. Balak. Cruzamentaço, nossa senhora. 4-0. Mano, o time joga muita bola, que isso? Ah, pênalti. Nossa, bobiei, mandei o bote errado. Vamos lá, ele tem a chance de morrer, hein? Ou o Donnarumma vai catar pra gente. Donnarumma e Eto'o. Eto'o e Donnarumma. Na verdade, Maguire. Nossa senhora. Cara, ele tá com pênalti 99, Maguire. Ah, não, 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 não. Tomamos gol pro Mito. Pro Gold. Maguire, de pênalti. Tudo bem, até fico feliz tomando gol pra ele, vai. E tem conseguido transformar essa posse. Cruzamento. Ai, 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 ai. Nossa, quase. Henry catou de novo. Olha o Henry. Cabeça. Nossa, mano. O Henry merece um gol nesse jogo. O goleiro cata tudo dele, velho. Aê! Agora foi! Ele merecia, pô. Merecia 5-1. O goleiro tava catando de tudo quanto é jeito. Agora o Henry cravou. Boa bola. Ai! Quase, mano. Goretzka. Henry, mais uma do goleiro. Olha o Thierry, Henry, que isso. Henry na cabeçada pra fora. Henry, nossa. Que é isso, Thierry, Henry, mano. Destruindo a defesa inteira adversária, mais um gol dele. Zizou. Ó, o Benzema tem a chance mais uma vez pra fora. Martinelli na trave, merecia, mano. Rapaz do céu, que banho de bola foi esse, hein? 6-1. O cara não viu a cor da bola, velho. Mano, o Henry 98 fez 2 gols e deu 2 assistências. Ele poderia ter marcado mais. É que o Kobel, do adversário, catou muita bola. Sanches fez 1 gol. Goretzka fez 1 gol e deu 1 assistência. E o Félix marcou 2 gols. O time realmente voou. O Balak ainda deu 2 assistências, mano. Sendo que ele defendeu bem pra caramba lá atrás. É isso, rapaziada. 22 finalizações contra 4. Um amasso. E é o seguinte, eu não tô me sentindo muito bem. Eu tô me recuperando da gripe ainda. Então, assim, mano, pra gravar tá difícil. Então, nos próximos dias, até eu recuperar 100%, eu acho que a gente vai meter um draftzinho. Beleza? E depois eu tento fazer uns drafts aí quando eu tiver melhor, completo. E uns vídeos mais longos também, tá? Eu acho que nos próximos dias eu já vou estar melhor, tá? Mas que por enquanto tá tenso gravar, mano. Eu tô realmente me esforçando bastante pra estar aqui. Beleza? Tamo junto e até mais.